Acontecem no Fórum de Ribeirão mais depoimentos da Operação Cevandija. São ouvidos Alexandra Ferreira Martins e Sandro Rovani. Alexandra é ex-namorada de Marcelo Plastino, dono da empresa Atmosfera, que cometeu suicídio no fim do ano passado. Ela deveria ter prestado depoimento ontem, mas a audiência foi adiada para esta quarta-feira. A mulher, que trabalhava no financeiro e conhecia bem a rotina da empresa, confirmou o que já tinha dito em delação firmada no mês passado, junto com Paulo Roberto, ex-sócio de Plastino. Ela reafirmou que as contratações eram feitas por indicações da Coderp e que havia interferência de alguns vereadores. Um dos nomes mais citados foi de Davi Cury. Alexandra disse que o ex-superintendente da Coderp tinha grande amizade com Marcelo e que ele foi presenteado com uma viagem a Miami. Além disso, disse que ele era um facilitador para o esquema. Também vai ser ouvido no Fórum de Ribeirão o ex-advogado do Sindicato dos Servidores, Sandro Rovani. A defesa dele nega que houve crime. Mas eu aguardo a verdade, que a verdade seja dita e ele vai dizer a verdade. Logicamente que não há nenhum crime cometido pelo acusado Sandro Rovani. Segundo a Polícia Federal, Rovani era intermediador de interesses de Marcelo Plastino. Até o fechamento desta edição, o depoimento ainda não havia começado. Samuel Santos, para o Jornal da Clube. Apesar de ter citado os encontros, Alexandra Ferreira Martins disse que não ouviu o conteúdo das conversas. A defesa de Davi Cury nega todas as acusações.